gosto muito de brincar. Eu sou o Dog, não me canso de cantar. Sou Simone e queria apresentar novos amigos que acabaram de chegar. Sou Jairzinho, o mais novo do balão. Oi, eu sou o Fábio, também vou nessa canção. Somos amigos e queremos divertir. Nossos amigos, o balão que vai subir. Somos amigos, amigos do peito, amigos de uma vez. Somos amigos, amigos do peito, amigos de vocês. Somos amigos, amigos do peito, amigos de uma vez. Somos amigos, amigos do peito, amigos de vocês. Boa noite, gente! Boa noite todo mundo! Sejam bem-vindos a mais uma live da Crisma. É com muito prazer que nós estamos aqui hoje com todos vocês. Aí, todo mundo? Para quem não me conhece, eu sou Maria Clara. Eu sou catequista da Turma Santo André esse ano. E é isso, galera, se apresentem aí também. Boa noite, gente. Para quem não me conhece ainda, eu acho muito difícil. Eu sou o Guilherme, coordenador da Crisma desse ano 2020. E catequista temporário em algumas turmas, às vezes. E eu sou a Tamires, também da coordenação, junto com o Guilherme. Daniel? Eu sou o Daniel, catequista do módulo 1. Eu sou o João Virgílio, catequista da São Judas, do módulo 4. Mentira, ele é Jairzinho. E temos uma convidada. Eu. Gente, muito prazer, eu sou a Sofia. Eu já participei da Crisma, eu já fui crismanda, lógico, aí do santuário. E eu também já fui catequista, porém esse ano eu tive que dar uma afastada, porque vida de vestibular não é fácil. Mas ano que vem, talvez eu vou estar de volta, se der tudo certo. E eu tô muito feliz de estar aqui, muito prazer. Ela foi minha crismanda, hein? Minha também, módulo 3. Nossa! Eu fui catequista do Dani. É verdade. Sim. É um ciclo aqui, né? Jesus então, amado. Pra começar... De quem? Oi? Então, tá aqui fazer. Pode ir, Sofia. Pode ir, Sofia. Pode ir, amiga. Então, pra começar, vamos todo mundo rezar o Espírito Santo. Eu vou puxar, vocês rezam aí com no coração de vocês. Ou então alto, né? Pra todo mundo ouvir da casa. Sofia, então, fala um pouquinho mais alto. Assim, tá melhor? Sim, sim. Melhorou, amiga. Vinde, Espírito Santo. Enchei os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos certamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. É, mais alguma coisa que eu tenho que falar? Estamos unidos e continuaremos unidos, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Unidos à distância, mas estamos. Gente, a gente não tá fazendo sinal da cruz ao contrário, viu? É que aqui é espelhado. É. Eu buguei, eu tava me olhando ali, ei, que... Então, eu vim aqui para um tema que eu acho que combina muito com as pessoas que eu tô aqui. São minhas pessoas do peito, pessoas que eu conheço há muito tempo. E... eu vou contar uma história, que ela é um tanto quanto engraçada. Ela, na verdade, não tem um fundamento de como que a gente fez tudo aquilo, como é que a gente conseguiu estar vivos até hoje. Mas a gente tá vivo e a gente vai contar essa história. Eu não sei como é que eu tô viva, gente, mas enfim.
Começando com o fato de que a gente falou, vamos pro Camaro, vamos assistir um show todo mundo junto. Isso tinha mais ou menos umas 30 pessoas, Tamires? Eu acho que era uns 2 anos atrás. Pouquinha gente, graças a Deus. Foi ano passado. Não, retrasado. Foi ano retrasado. E aí foi bem engraçado, porque no começo não tava dando certo, porque um chegava no outro portão, o outro chegava no outro, aí a gente ficava ligando, aí... Cadê você? Ah, eu tô 30 aqui no pessoas portão. Pra não, reunir. Não, mas eu não tô achando. 30 pessoas pra encontrar e ir lá pro show. Encontramos todo mundo, falamos, vamos então, todo mundo em grupinho, né? Tipo uns pinguinzinhos andando assim, todo mundo junto. Fomos. A gente chegou simplesmente naquele fundinho onde tem uma arena de cavalo e onde é o show. E tava lotado. Não tinha não, como não, passar. Imagina. Gente, tinha umas 10 pessoas por metro quadrado. Não tava dando. E a gente tava muito no fundo, então assim, não tinha o porquê estar lotado daquele jeito. A gente tava saindo no fundo. E aí, eu desesperada, porque meu pai tava em outro lugar, que ele ia encontrar a gente pra buscar a gente pra, pra subir, lá pra uma área que dava pra assistir o show direitinho. E aí eu sei que a gente começou a tentar encontrar meu pai no meio das pessoas. Ia cortar as pessoas. Só que aí essa parte agora é da Tamires do Guilherme. Porque essa parte eu não lembro mais. Eu simplesmente desmaiei com o calor e com o tanto de gente que tava. Porque a gente parou em um lugar que não tinha. Não tinha como eu respirar. E eu sou pequena, as pessoas que estavam na minha frente eram gigantes. Eu tenho 1,55m, pra quem não me conhece. Então, assim... Aquele meme, que não me conheceu desse tamanho. Faz uma anã. Exatamente. Eu sou uma anã. É sério. Eu só não compro carro com desconto, porque, né, eu passei uns três, eu acho que é com 1,53m, não sei. Enfim. E aí eu sei que eu não conseguia mais respirar lá. E eu olhei pro Guilherme e falei, Guilherme, eu não tô. Na hora que eu falei, não tô bem, eu desmaiei no colo dele. E a gente tentando andar. Agora você começa a história dessa parte. Amiga. Gente, a gente tá rindo agora. Porque na época. Socorro! Não, e era um show, gente. Meu Deus. Era só o melhor show do Camaro o tempo todo. É. Era Jorge e Matheus, não era? Não, era Cristiano. Isso. Jerry Smith. Gente, tinha tanta gente. Ainda fomos andar, a fileirinha, né? Aí, as pessoas normais, a fileirinha é pouca gente, né? A nossa fileirinha tinha 30 pessoas. E uma desmaiada. Gente, nós saímos, né? No meio do muvuca, a muvuca falando assim, parando o povo assim, ó. Pra passar e indo. E gente querendo parar pra filmar o show, gente cantando. Nossa, a gente não tinha paz. Um belo momento, separa a fila. Não separa a fila. Separa a minha parte da fila. Porque eu sou uma pessoa anti-multidão, né? E aí a gente tava lá. E a gente tava nos últimos lugares da fila. Então tinha umas 28 pessoas passando. Gente, olha que chegou na minha vez, uma menina ficou brava. Ela falou assim, não vai passar mais ninguém aqui não. E soltou minha mão. Eu falei, meu Deus. E agora? Eu olhei pra trás, só tinha o Guilherme. Eu falei, amor. E agora? Aí fomos, a gente deu uma volta e o pai da Sofia achou a gente, passando por trás, foi um rolê. Aí a gente chegou, né? A gente chegou com o Alex, né? Foi. Aí a gente chegou, gente, mas eu fiquei no medo. Aí depois... Alex é meu pai. Isso. É. Aí depois entramos lá pra a parte que dava achou pra sobreviver. Apanhar, gente. Eu achei mesmo, a menina ficou brava comigo. Sabe aquelas pessoas... Meia brava, meio barraqueira. Você não vai passar aqui, começou a gritar. Foi bem isso mesmo, eu falei, meu... Gente, a Tamir, ela... A reação da Tamir foi essa. Assim. A cara tá respondendo. Amor, tipo, o que eu vou fazer? Foi bem isso mesmo, eu falei, gente... Ai, gente, mas muito bom. E aí hoje de manhã não, né, à tarde. A gente ia fazer isso, eu tava falando com a Sofia, a gente tava relembrando essas épocas. E lembrando, assim, que é bom a gente lembrar, né, tipo, de coisas que aconteceram. E na época, nossa, foi tanto sentimento, foi medo, foi a outra desmaiando. Não, o meu não foi sentimento. E sem contar... Não parou, realmente. Sem,
Sem contar que tinha um monte de gente esquisita querendo entrar na fila também. Tipo assim, sei lá, deviam ter achado que era um trenzinho pra alguma coisa. Falaram, não, vamos também. E a gente, socorro. Não, gente, pelo amor de Deus. Não, não pega minha mão. Isso... Não, é que alguém perguntou se isso tudo aconteceu com a Sofia desmaiada. Sim, isso tudo aconteceu. Grande parte. Sim, gente, sabe por quê? Eu não sei, eu juro, eu só lembro de eu entrando na portinha que tinha e pronto, eu achei meu pai. A gente falou, vamos tirar ela daqui, daqui a pouco ela acorda. Ela foi pela multidão. Uma amiga nossa, ela tipo me abanando, o gente me tentando me dar água e eu assim, tipo morta no colo de alguém, que eu nem sei quem que era. Por causa do teu pai. Que é bonito. Não, seu pai pegou você na frente e foi com você na frente. Viu? Era meu pai, gente. Achei. Tá vendo? Amigos, família, todo mundo. Aí todo mundo sumiu. Detalhe. Aí o Alex foi lá, deixou a Sofia e o resto do povo. Aí ele veio atrás de nós. Eu, o Tamires e o Alisson. Não, o Alisson foi. Eu lembro que o Alisson entrou. O Alisson entrou. Eu lembro que lá ele ficou preocupadão com vocês, velho. Gente, ele ficou preocupadão com vocês. A gente ficava olhando assim embaixo, assim, ó, ver se você estava perto. Gente, foi a hora que a menina soltou a minha mão, aí eu tava desmontada com o Alisson, e atrás de mim só tinha o Guilherme, a gente era os últimos da fila, e a menina soltou a minha mão com o Alisson. Não, a sorte da Tamires é que Camaro é meu ambiente natural, né? Eu gosto bastante. Eu tava ela sozinha tava até agora. Ele é tipo uma pulga que fica lá no mato. Do Camaro. Vivo. Gente, já fui em todo. Teve ano que eu fui todos os dias seguidos. Somos dois amigos. Adoro Camaro. Eu gosto pouco. Mas, gente. Dá saudade, né? Dá saudade. Multidão. Dá presença, né? A gente se via todos os dias, praticamente. Não todos os dias, mas assim, a maior parte do final toda de semana. Toda semana. É, e como que vocês estão fazendo, assim, a. Agora, com as amizades de vocês nesse tempo. Com as nossas amizades, né? Porque afinal de contas. Eu vou confessar que eu entro no encontro da Crisma pra ficar no final e conversar com os meninos, porque eu sinto a saudade. Nossa senhora, que saudade que eu sinto. Vocês acham que o encontro de vocês acaba 8h30, 8h45, às vezes, 9? O nosso. Acaba 9h30. 10. E assim vai. Ai, gente, meus tempos de quarentena a gente tem que se virar, né? Eu tava falando pro Guilherme esses dias, tem um amigo meu que a gente não é de conversar, tipo, de WhatsApp, esses trem. E a gente se encontra, às vezes, a gente sai pra tomar um café e conversar da vida, né? Pois de velho isso. Vocês vão fazer isso ainda. Para, eu sou jovem. Mas enfim, a gente sempre faz isso. E aí, agora, com a pandemia, eu não vejo ele desde que começou, né? E aí, esses dias, a gente conversou por ligação. Na verdade, a gente conversava por ligação, né? E esses dias, a gente ficou umas duas semanas sem conversar, sem falar nada. Aí, a gente tava por ligação, né? Gente, a gente ficou em uma chamada quase 5 horas. Foi umas 4 horas e tanto. E a gente falou, meu Deus, eu preciso dormir. E a gente foi dormir porque a gente precisava, não porque o assunto acabou. Porque era, tipo, numa quinta-feira, sexta-feira, a vida tava aí. Eu falei, meu Deus, a gente precisa dormir. Mas assim, meios da quarentena, né? A gente se vira como dá. É, minha parte tá meio difícil, né? Porque assim, eu tô longe da Crisma, então eu fico um pouco longe de vocês. E ainda tem a questão do vestibular, que a gente precisa ficar toda hora. Eu que nem, eu tava aqui estudando, falei, gente, tô entrando, peraí. Porque eu tenho um monte de coisa pra arrumar aqui, pra não ficar tão desorganizado. Então assim, é bem complicado, que eu converso com minhas amigas de fora, assim... É mais sobre vestibular, ou então, ah, me manda uma questão aí que eu perdi, algo do tipo, é bem sufocante. Então, eu tô meio perdida nessa questão de amigo, mas eu ainda tenho vocês, porque eu sei que sempre quando a gente tá conversando, surge um monte de assunto e nunca a amizade muda. Então, eu tenho muito vocês pro meu coração, assim, porque são as pessoas que sempre estiveram comigo. Sempre tiveram em todos os momentos da minha vida, até no momento que eu desmaiei no Camaro, desde a minha crisma, e praticamente todos os desde momentos. Desde 15 anos, desde 15 quando anos. Começou a andar, alguns, né? Alguns, a Cacá, a minha prima. E
o João Virgílio e o Guilherme, o João Virgílio já conhecia há muito tempo, mas a gente se aproximou mais, foi na Crisma mesmo, no módulo. Quando eu entrei no primeiro módulo, a gente se aproximou. Foi, foi. Acho que é isso. E a Tamires eu conheci assim, né, de tabela, porque ela sempre estava em tudo. É, gente, que o Guilherme, ele conhecia as pessoas. Aí a gente começou a namorar e eu ia, né? Aí eu catei todo mundo. É, não, e o primeiro rolê que a Tamires apareceu quando a gente começou a namorar foi com essa galera. Foi mesmo, foi na casa do Nicolas. Foi na casa do Nicolas. Não, e eu lembro que eu cheguei e ficou todo mundo assim, que tanto de gente. Quem que é essa doida? Todo mundo assim, quê? Ai, saudade. Mas assim, gente, pra nós que vivíamos um... Acho que pelo menos uma vez no mês a gente se encontrava bastante, né? Uma vez nos rolês mais aleatórios possíveis. É, comer um sanduíche depois da missa, depois da crisma. Ou marcar um bom lixo, ou um churrasco na casa do nosso pai maior, Nicolas, que é o nosso rolê de eventos. Na casa de eventos da área do nosso rolê é a casa do Nicolas. E outras coisas que a gente sempre faz, um rolê muito aleatório, caminhar no parque, jogar peteca. Ah, é verdade, a gente já fez. É, porque antes da pandemia tava todo mundo de férias, menos eu. Mas eu tinha aí as coisas do parque de manhã eu ficava puto, porque eu não podia caminhar com eles. Ah, é verdade, eu caminhava 8 horas da manhã. Eu até podia, eu só não acordava mesmo. Nossa, tinha carona perto da sua casa, viu? Ai, gente, eu tinha que dormir, eu ia à noite. Tinha a turma que ia à noite, tinha a turma da manhã que ia caminhar e a turma da noite ia jogar peteca. Era dois turmas. Não ia, eu. E, tipo, assim, mas eu ia falar... Pode falar, que a gente tava, vocês estavam falando de que a gente se encontrava e tal, né, nesses rolês da vida, assim, e eu sinto muita falta agora dos nossos encontros que às vezes não era de combinado, né? Tipo assim, a gente falava, nossa, vamos fazer um churrasco na casa de alguém, vamos fazer não sei o quê, mas simplesmente, às vezes a gente, sei lá, dava uma passada lá na igreja e aí coincidia da gente encontrar alguém lá. Ou então, tava andando pela UFO, né, quem estuda na UFO, e aí a gente se esbarrava na UFO, e aí... Sabe, aquele abraço que às vezes a gente nem tava esperando no nosso dia. E, sabe, desses momentos pequenos, assim, que acho que agora a gente tá percebendo como que faz falta, né? Como Sim. que fazia diferença pra gente. Fato, amigo. Fato, fato, fato. Mas... Eu não sei se o pessoal aqui dá... Oi? Pode falar. Não, minha maior falta é ver vocês toda quinta-feira pra gente abraçar, tipo, ocasionalmente. Porque a gente via, tipo, pessoas aleatórias no corredor e falava, meu Deus, que saudade. E isso a gente tinha se visto, tipo, semana passada. Daniel, não, você quer mais... A melhor coisa é chegar na crise, assim, você sai cumprimentando todo mundo, abraçando todo mundo no corredor, assim, ó. E você nem conhece a pessoa. Aí você nossa, vai assim, e aí, beleza? Como é que você tá, cara? Nossa, saudade. Daniel, você que faz parte da panelinha Tereza Valcê, tava todo mundo na igreja. Você também sente falta, né, daqueles encontros aleatórios, menino? É, assim, eu só falo, faço parte de uma panelinha entre assim, lá na igreja, mas tô começando a entrar no povo homem que agora, né? Primeiro ano como catequista, mas nem mostra as oportunidades de se encontrar. Acabou em março, né? Mas a gente, eu sinto muita falta, assim, principalmente porque eu também mudei de escola, então eu acabei me afastando de muita gente, então, assim, é bem difícil, às vezes, lidar com essa questão de amizade, mas a gente, eu sempre, mas uma coisa que faz muita falta é encontrar, sem querer, por querer, às vezes eu tava andando no shopping, trombava com alguém, aí eu voltava pra casa, trombava com alguém na rua, é uma loucura, então é bom. Mas faz muito foda, da cara no. A Marcela falou que as caronas do Guilherme, né? Que eu sou o paizão, né? Todo mundo embora. Nossa. Gente, é muito bom. Deixa eu contar pra vocês uma vez. Nossa, eu tenho medo dessas caronas. Há muito tempo atrás eu tinha um Fiat Uno, a Bruna. Chamava Bruna, meu Fiat Uno. E ele tinha um defeito. A porta do passageiro só tinha duas portas, né? Aí a do passageiro não fechava direito. Aí uma vez, aí saiu da crisma.
E foi pra algum lugar, você lembra, Ivan? A gente foi na Casa Sanduíche. O João lembra? Não, eu quase fui pra fora do carro, lógico que eu lembro. O João tava na frente, tava com o Negário, o Luiz e mais alguém atrás. Não, tinha muita gente, tinha o Luquinha e tinha mais gente, não lembro quem era. Tinha umas 7 pessoas dentro do mundo, pra começar, ela começou errado, né? Não passou isso em casa. Não passou isso em casa. Ainda bem que a gente não é muito famoso, você trama aqui. É, o nem existe mais. Aí, viramos. Aí o João falou assim: é aqui que vira. E eu tava meio um pouquinho rápido. Uns 30 não, e foi horas. Bem em cima da hora. Bem em cima. A hora que eu virei, a porta veio assim: ó, pá! Abriu a porta. Eu vi minha vida passando. Eu cara. Tava, gente. Eu tava, nossa, eu lembro que eu gritei. Gente, eu acho que. Tinha muita gente. Tinha muita foi gente do mundo. Meu Deus. Gente, aí a porta abriu, o João ficou de várias cores. Mano, eu lembro que eu olhei assim, eu fiquei assim, ó. Você tá doido, irmão? Não, era o melhor João aí. Coitado. Nossa. Eu vi a rua assim, eu olhei assim. Sabe quando você vem em câmera lenta assim? Eu olhei assim. Não! Eu só lembro que o Luquinha tava no meu colo. Aí ele simplesmente olhou assim pra porta do João Virgílio. Aí ele, o que tá acontecendo? Aí, tipo, eu tô tentando virar. Aí o João Virgílio olhando, tipo, meu Deus, o que tá acontecendo? Nossa, foi engraçado. Nossa, pior, gente, a Larissa. Olha isso no chat, na disputa de quem é pior, a Tavires ou o Guilherme. Eu diria isso por bem. Eu não entendi. Eu claramente... ganho no quesito melhor motorista. Não, eu sou um bom motorista. Segurança, quesito segurança, amiga. Passo com segurança. É, ela acabou de falar que eu dirijo mal. Eu só tenho que dirigir com segurança. Gente, mas tudo bem. Agora. Fala daí. No início do ano, quando começou a crise, assim, aí a gente marcou todos os melhores catequistas, quem podia, de ir na casa do eixo depois da crise, pra gente fazer uma reunião, bem lindinho mesmo. Eu só lembro que aí resolveu o povo que foi com a carona com o Guilherme, aí a gente deu carona também e tava chovendo. Aí só que teve gente que ia a pé. Eu só lembro que a gente começou a sair da igreja, tudo bem, aí começou a chover muito forte. Aí de repente parou, aí voltou a chover forte. E a gente indo pra casa do eixo, assim, eu tava a pé. De repente tinha um grupão que separou em três, ninguém sabia onde tava cada um, a gente só foi se encontrar lá. Foi exatamente assim. A gente chega. Gente, e a pé? Nossa senhora! Demais. Muito bom. Acho que essas coisas fazem parte, né, da amizade. Tipo assim, uma amizade, ela pode ser construída com o tempo, né? Porque existem vários tipos de amizade. Então, talvez tenha a amizade que ela é construída durante um tempo, que leva um tempo para as pessoas se aproximarem. E tem aquela amizade que bate a sintonia logo de cara, né? E eu acho isso muito, muito da hora, porque não é tempo que define amizade, né? Tipo assim, com certeza. Tem pessoas que a gente sente a sintonia só de olhar. Tipo assim, na primeira risada que a gente dá da mesma piada, a gente sentiu a sintonia. Ou então, depois de vários anos, quando a gente tá com uma pessoa, a gente olha e fala assim, nossa, que bom que você tá na minha vida, né? E eu acho que isso é o mais legal de amizade. E a gente vê a diversidade de amigos que a gente tem, né? Que não existe um amigo igual ao outro. Não. E que bom. Que bom. Tem cada um mais aleatório que o outro, tem a cá. Sim. Nossa! E acho que nós, como catequistas, né? Somos... bem a prova disso, porque assim, pode ser que a gente não seja, talvez, todos os catequistas, porque são muitos. Nós não somos todo mundo o melhor amigo de todo mundo, mas a gente tem um carinho especial por cada pessoa, né? E acho que tanto a gente consegue ver isso no grupo de catequistas, como, por exemplo, a gente consegue ver isso também nas salas, né, dos encontros, que as pessoas lá dentro são diferentes, mas muitas vezes saem amizades incríveis lá de dentro, né? E que podem durar por muito, muito, muito tempo. E é uma delícia isso. E
Eu vou só contar uma coisa. Pode falar. Pode falar. Não? Não, só ia falar que eu conheci uma das minhas amigas, assim, porque eu falei que a mão dela era amarela. Isso na Crisma. Ela chama Carol, eu acho que vocês não conhecem, mas eu simplesmente falei, ah, sua mão é amarela. Aí ela, ah? Na verdade, eu acho que eu perguntei, por que que sua mão tá amarela? E ela, minha mão é amarela. Aí eu fiquei tipo, o que tá acontecendo? Gente, ela não só perguntou, ela parou o encontro e perguntou. Gente, a mão da Carol é amarela. Gente, o rolê da mão da Carol é muito bom. Ela comia muita abóbora. E aí a mão dela era amarela de verdade. É real. Minha mãe falou, para de comer tanta abóbora e cenoura. É sério. Gente, a mão da Carol sempre era assunto. Quando a gente descobriu, né? Sim, era só esse mês, desculpa. Sem problemas. Eu queria propor, então, para a gente falar um pouco sobre algumas coisas que tem dentro das relações de amizade. A gente nomeou a nossa live, né, como as 10 rosas da amizade, porque a gente queria fazer uma proposta aqui, a gente não queria ficar só batendo papo e falando das nossas coisas aleatórias sobre amizade. Que acho que toda amizade tem essas coisas muito aleatórias. Mas falar sobre coisas que existem em todas as amizades, né? Que são bases para as nossas amizades. Que sustentam, né? Que dão esse apoio e tal. Então, Gui, você tá aí falando comigo? Você tá me ouvindo? A gente não tá te ouvindo. Pelo menos eu não tô. Não. Falha técnica. Vocês estão ouvindo o Guilherme, gente? Fala de novo. Não, Gui, não tô te ouvindo. Vocês colocaram alguma coisa no, na entradinha do... Tipo assim, tampando o microfone? Não? Cacá, talvez tenta sair e entrar de novo. Pode ser. Gui, tenta sair e entrar de novo. Pra gente ver o que acontece. Gente, falhas técnicas acontecem, é isso. Voltamos. Quem nunca em teve... breve. Quem nunca teve uma falha dessa durante o EAD, né? Ó, o pessoal tá aqui falando no chat, tanto que eles estão com saudade de várias coisas. Gente, tem uma história aqui muito legal da Mariana, que ela foi empurrada no meio de uma música, que ela caiu que nem uma jaca no chão. Eu ri. Jesus, hashtag amor. Hashtag amor. Como assim, Mari? Socorro. Aí fala também saudade dos encontros presenciais da Cris, mas acho que essa é uma coisa que eu mais senti falta nesse ano. Com certeza. Muita saudade, Lari, muita mesmo. Fazer fro perto de junho. Pra nossa, saudades barraquinha. Eu até falei pra Vitória e pra Larissa, catequista do módulo 1 comigo. Eu acho que eu nunca falei que eu senti falta de ficar vendendo refrigerante da barraquinha suana, por favor. Não, acho que eu nunca vou. Sim. Eu nunca imaginei falar que minha mão, que ela fica toda cortada quando a gente tá fazendo os ramos. Nossa, que saudade daquilo. Ficar a tarde toda. Calor, né? Verdade. Só então, pra gente esperar o Guilherme voltar, acho que o pessoal aí já percebeu que ele caiu. Daqui a pouco vai voltar. Lembrando que essa live aqui a gente tá fazendo como forma de preparação também para o nosso retiro, né? Que vai acontecer no sábado, agora, junto com a celebração da Luz. Então, a gente quis trazer essa reflexão sobre uma das coisas que fica, né, da Crisma, que são as amizades que a gente faz. E eu acho que é muito legal isso. Ó, o Guilherme voltou. Voltei! Estamos te ouvindo agora. Amém! Voltei! Amém! Gente, depois se confirmem aí. Confirme aí no chat pra gente se vocês estão ouvindo o Guilherme também, tá? Por favor. Esperar uns 10 segundinhos, né? Porque, no caso, demora pra chegar. Dá um delay, né? Tem um atrasozinho pro YouTube.
Gente, desculpa, falha de internet. O telefone chamou. Ó, meu telefone acabou a bateria. Tive que carregar uma extensão para poder ligar. É, a internet caiu. Jesus. Só não caiu, não. Ele não queria voltar. Guilherme, já estão te ouvindo. Amém. Então nós podemos voltar à programação normal. Já podemos voltando. É, bom, vamos então falar sobre algumas coisas que existem nas amizades. Eu acho que é uma coisa legal da gente falar. É, e eu tenho uma proposta, se vocês toparem. A gente vai falar de 10 rosas da amizade, porque aí a cada característica que a gente falar das amizades, a gente vai pensar em um amigo que a gente tem, que a gente percebe essa característica na nossa amizade. E aí a gente vai rezar uma Ave Maria. Então a gente vai oferecer uma rosa à Nossa Senhora por esse amigo, por essa amiga. O que vocês acham? Muito bom. Muito bom, muito bom. Pode ser? Pode ser, me responda no comentário, gente. Vocês vão ter. É, respondam no chat. É, podem repetir os amigos em pensamento aí. É, acho que não é a quantidade que vale nessa hora, né? A qualidade. Então. É isso. Gui. Ah. Amigo fiel, né? Amigo leal. A lealdade que existe. É, numa amizade, eu acho que ela é imprescindível. É, acho que ela. É, o amigo, ele tá ali, né, pra toda hora e pra qualquer momento, né? Um amigo. Quando a gente fala que o amigo ele é leal, é porque o nosso amigo não vai fazer de tudo pra ver a gente bem, né? Então, ele vai estar sempre ali. Ele vai estar sempre do nosso lado. É, e acredito que não importa a situação, o nosso amigo vai ficar do nosso lado. Não no sentido de quando a gente erra, ele falar, não, você está certo. Mas no sentido de não nos abandonar, né? No sentido de estar sempre perto. E esse amigo real é aquele, mudando os planos, Cacá, que você pode ficar um ano sem conversar com ele. E quando você encontrar, vai ser aquela amizade, você... pá! Sabe? Até assusta, tá, amigo? Mas aquele encontro, assim, que vai ser muito massa. Bem vivido. Concordo. Total. É lealdade... É lealdade de sentimento, né? Sim, sim. Acho que vai muito além da parte física, assim, quando a gente pensa nessa amizade. Uhum. E eu tenho certeza... Pode falar. Pode continuar. Eu ia falar que eu tenho certeza que todo mundo pensa em alguém, né? Quando a gente fala de amigo leal. Todo mundo, na hora, vem na cabeça, assim, um rostinho, um nome. E acho que isso é muito importante pra gente ter em quem te apoiar, né? Sim, é nosso alicerce, né? Aí tem, além do amigo que te apoia, né, aqui na sua alicerce, que é lealzão a você, aí tem aquele amigo que é o protetor, que é uma pessoa que te protege de tudo, que tá sempre... Peraí, Gui. Ah, desculpa, pulei. Antes? Pulei, antes da gente falar do outro amigo, eu queria que todo mundo mentalizasse essa pessoa que vem na cabeça, esse amigo leal, pra gente poder rezar uma Ave Maria por essa pessoa. Tá bom? Então, pensem bem nessa pessoa enquanto... E rezem Ave Maria com a gente. Tá? Então, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Lembrar dos amiguinhos, gente, agora voltando. Agora, a gente tem uma pessoa que é leal, a gente tem aquele amigo que protege, tipo o paizão, que tá sempre preocupado com você, que te manda mensagem,
tiver um dia triste, pergunta o que aconteceu, pergunta, que dá um abraço, que, tipo assim, que te leva pro outro mundo. Que tira, tipo assim, de aquele abraço que te protege todo mal, que tá sentindo e tudo apaga. Naquele momento você esquece e tudo volta. E a gente tem vários amigos que são assim, né? Sim, tem aquela pessoa que tá sendo preocupada, as meninas, aquela BF, que você vai lá, você tá aquele boy tóxico conversando no telefone, e a amiga fala: menina, para, vai dar merda. Você não, ó, esse aí tá te iludindo, ó, contatinho, conversa com você com mais umas 10. Ela tá se protegendo. Pros meninos, é a mesma coisa. Só pros meninos é um pouquinho diferente, né? O amigo protetor é só um. Os outros falam, não, vai que vai dar certo. Essa amiga aqui é outro tipo de amizade. Aí tem um que fala, ô, não vai dar certo, mano. Você vai sofrer depois. Pra que você vai fazer isso? Essa é a pessoa protetora. E não só nisso. Quando a pessoa vê sair num caminho errado, fala assim, ô, não faz isso que tá dando errado. Vai pro outro caminho, para de fazer isso. Então tem muita gente que dá aqueles palpites assim que você fala assim. A princípio, fica assim, ó. O que essa pessoa tá falando? O que ela é? Mas no fundo, essa pessoa tá te protegendo. Isso é muito importante. A gente dá muito valor nessas pessoas que são quem cuida da gente e vai com a gente até o fim da vida. Os outros, aquele que tá assim, seis mais novos, começam a experimentar a bebida alcoólica, né? Até que vai. E esses somam tudo depois. Aí aquele que falou, não faz isso agora não, você tem que fazer 18 anos primeiro. Que tá com você pro resto da sua vida. Os outros, depois tudo some. Eu falo isso porque eu tô com 26 anos e a gente vê viver muita coisa que acontece. São poucos amigos que vêm e eu falo, não! E ainda a gente acha muita gente assim, da igreja. Mas na escola também, tem muita gente, amigos que são da vida, que levam a gente pra tudo lá e a gente vai continuar falando. Agora, para vocês lembrarem daquele amigo seu que te protege, que é aquele paizão para você, vamos rezar uma Ave Maria para esse amigo. Peraí, lá. Aí a dona Tamires vai rezar para a gente. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. E isso tudo me faz pensar também sobre as nossas relações, né, que a gente cria com os nossos amigos, no sentido de se tornar próximo, né, no sentido de desenvolver uma certa intimidade com os nossos amigos, né? Acho que é um quesito muito essencial, né? Porque quando a gente cria intimidade com os nossos amigos, a gente entende que a gente pode falar sobre os mais variados assuntos, a gente pode desabafar com os nossos amigos, a gente pode compartilhar alegrias, a gente pode compartilhar sobre coisas que estão acontecendo dentro da nossa casa, sobre coisas que estão acontecendo fora da nossa casa. A intimidade, ela vem quando as duas pessoas se conectam, né? Pelo menos é o que eu acredito. Quando a gente se sente à vontade com a pessoa, né? Quando às vezes a gente não tem... nem pensa para falar, sabe quando a gente sente que a gente pode ser só a gente mesmo? E, assim, eu acho que não tem sensação melhor do que essa, né? Porque quem gosta de ter um amigo que a gente fica pensando demais para falar as coisas, né? É até meio chato se a gente pensar assim, porque a gente gosta de ser a gente mesmo, em qualquer lugar e com qualquer pessoa, e eu acho que é assim que deve ser, né? E os nossos amigos, eles gostam da gente como a gente é. Então, essa intimidade que a gente desenvolve, às vezes mais com uns do que com outros, e também tá tudo bem, né? Porque não tem como a gente ser íntimo de todo mundo, saber da vida de todo mundo, que tá acontecendo toda hora. Mas é sempre bom a gente ter
aquela pessoa com que a gente tem um pouquinho mais de intimidade, né? Para falar sobre os nossos problemas, para desabafar, para chorar, se for preciso, para rir também, né? E tá ali em todo momento, né? O que, que você acha, Gui? Ah, eu acho muito... Eu sou uma pessoa... Os crismandos que me viu lá na igreja deve ter percebido que eu sou uma pessoa muito aberta com todo mundo e eu falo o que eu tenho pra falar pra todo mundo. Eu sou uma pessoa que não tem muito o que, tipo assim, ah, de frescura, não. Eu vou, se tá mexendo só que eu... Sossega! Mas eu sou aquela pessoa também que conversa, que dá abertura pra todo mundo, até... É só assim, gente. É o meu jeito, vocês veem o jeito que eu falo, rápido pra caramba. E eu sou assim com todo mundo. E a intimidade é uma coisa muito massa. Tipo assim, você tem aquele amigo que te manda uma ideia louca, de madrugada, você, nossa, vamos fazer! Eu tô com ela do meu lado aqui, ó. A Maria Clara. Gente, não sei porquê, a gente tem uma ideia tão louca, do nada. E, gente, mas não... Não é louca do tipo que vocês estão pensando, não, tá? É louca do tipo assim, nossa, a gente vai fazer uma live da amizade, né? E se a gente fizesse um vídeo cantando Amigos do Peito? Aí todo nossa, mundo... Nossa, vamos fazer! Tipo assim, essas amizades são amizades muito boas, que a intimidade tá assim, lá na alta, que você não tem medo de falar com essa pessoa, que ela vai te reprimir, ela vai te julgar, ela vai... Não dá pra fazer nada com você. De vez em quando, eu sou amigo e gosto de carro de todo mundo, né? E de vez em quando eu falo, ah, vamos lá de carro. Às vezes a minha amizade com eles assusta eles, porque eu tenho um pezinho pesado. Eles ficam assim, ó. Mas é muito bom. A intimidade, gente, vocês são mais novos. Aproveita os amigos, que são as pessoas que vão, e, igual eu falei, que vão e ficam. E vai pra sempre, né? É aquela pessoa que você não tem medo de falar nada. Você tá triste, de madrugada, você liga pra... Ah, vou usar... Eu escuto muita gente chorar a cara de homem. Porque as meninas gostam de dizer a palavra... Gente, aquela pessoa que tinha... chorando, sabe? E fala, ah, terminou comigo. Do nada. Isso aqui, ó. Vai me expor. Vou expor a Tamires mesmo. Além de namorados, nós somos muito companheiros. E essa aqui, ela tem o momento dela de chorar. São vários. Sexta-feira, a gente saiu pra frente, foi... Acho que foi no mercado. Aí ela entra no carro e ela fala engraçado. Aí, e assim, ela tá assim... Ai... É aquela, é a nossa, além da nossa, nosso amor, nossa, tudo, nossa amizade, que ela sente confortável de fazer isso comigo. Isso é intimidade, não só de um casal, mas os amigos também. Não é só que a gente namora e é íntimo, não. É porque tem a amizade que vai aqui no negócio, sabe? Intimidade dos dois e de todos os amigos que a gente tem. Todo mundo que só que conhece eu, Tamires, sabe como nós somos, não liga, não julga, e a gente carrega essa pessoa com quem a gente vai. E é isso que leva, igual o Zonê do Camaro, são todos que animam junto, são de gente. Ninguém anima, são de gente junto. O povo é doido. Mas tudo os doido. Doidos são os melhores. Sim. E então, vamos pensar naquele amigo ou naquela amiga agora, então, que a gente tem... O prazer de ter essa intimidade, né, que geralmente é construída com o tempo, com as coisas que a gente vive, né. Então, vamos rezar uma Ave Maria para esse amigo ou para essa amiga. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E pegando um gancho da intimidade, né? Quando você tem uma amizade que você é íntimo dela, essa amizade é recíproca. Porque essa pessoa compartilha o amor que você dá pra ela com você. Não é aquele negócio que só você dá. É aquele negócio que você dá e recebe.
Eu vou dar mais exemplos. Eu posso dar exemplos. O negócio eu trabalho com exemplo. Eu tenho muitos amigos de vida. Assim, não é de escola, é de um lugar nenhum. É de você conhecer um aleatório em algum lugar. Aí esse algum lugar te levou para outro lugar, você conheceu outra pessoa e vira aquela amizade muito forte, sabe? E tem muito isso com os meninos que estudaram com meu irmão, mas é muito parceiro. Muito parceiro. Até hoje é aniversário do Guilherme. O Guilherme conversa pouco, né, gente, com as pessoas. É por isso. É. Eu tenho que, até que dá pra, às vezes eu escrevo dar parabéns às pessoas, gente. Eu vou dar parabéns meia-noite, para que eu lembre o que eu lembro. Aí hoje é aniversário de um deles. E, gente, a amizade recíproca, ela é a melhor amizade que tem. Porque a pessoa vê você, tipo assim, te dá o amor dela de volta e ela acompanha o seu crescimento. Vocês que estão mais novos vão crescer, vão fazer muita coisa na vida ainda. E qualquer momento da sua vida que você fala, nossa, vocês agora estão mais novos, Sofia, vai passar o vestibular. Se Deus quiser, né, Sofia? A pessoa fala pra você, nossa, passei no vestibular. Olha só, ah, que legal, trote. E aproveita, gente. É essa energia. Eu gosto de simbolizar com energia também. É essa energia que a amizade recíproca tem. É aquela amizade que, tipo assim, ela vibra com você, ela tá com você, ela tá. Ela vive a sua vida com você. Ela comemora suas vitórias, suas conquistas. Se você tá triste, ela vai estar lá, porque ela vai ser aquela que também é protetora, que tá na sua intimidade, que tá na sua vida. E ela vai estar sempre com você. O que você acha disso, Cacá? É aquele negócio, né, que tipo assim, as pessoas, elas se expressam de várias formas diferentes, né, tipo assim, cada um tem um jeitinho de mostrar que se importa, que tá pensando, que ama, mas a reciprocidade é quando a gente percebe, né, na pessoa, na outra pessoa, que tudo que a gente sente, aquela pessoa sente também, né? É aquela troca gostosa, assim, que não tem cobrança, que a gente sabe que a pessoa se importa, mesmo se talvez ela tá num dia ruim e não conseguiu me responder. Tipo isso, né? Mas a gente sabe que a pessoa se importa. Talvez foi só um dia, talvez foi só um momento. A reciprocidade, ela é maior, né? Ela é uma coisa que ela permeia uma amizade como um todo, e não só em coisas isoladas, né? Acho que o Gui falou tá certíssimo, né? Que quem tem uma amizade recíproca, né, tem tudo, porque a gente não sente o peso de, por exemplo, vamos supor, alguém fez um favor para mim, e aí eu preciso retribuir aquele favor exatamente na mesma hora, ou exatamente na mesma medida, não é necessário, não é obrigatório, porque eu sei que a pessoa sabe que é recíproco o sentimento, ou eu sei que eu vou poder, em outras oportunidades, fazer coisas diferentes para aquela pessoa. Acho que a reciprocidade está nisso, né, de você sentir, de você ter o feeling de que vocês estão na mesma sintonia. Acho que isso é muito legal. E assim, gente, eu falaria de amizade por 5 horas seguidas. Ai, eu amo. Nossa, eu falo muito. É até que nem amigo, né, Cacá, que aparece do nada na porta da sua casa com a rosa amarela, né, pra entregar. Ai, gente, eu nunca... Nossa, eu chorei tanto aquele dia. Nossa, gente, teve uma... Vou contar pra vocês. Não, teve uma missa. E eu acho que foi a missa do dia do catequista. E... Sim, foi. Eu não pude ir, porque eu tava com a minha avó e com a minha bisavó em casa, tava cuidando delas. Então, não teve como eu ir. E aí, nesse dia, os catequistas ganharam uma rosa amarela. E eu queria muito uma rosa amarela, porque eu gosto muito de rosas e amarelos, então eu amo. Aí o Guilherme veio aqui na porta da minha casa me entregar uma rosa. Gente, eu chorei. Eu chorei muito. Foi a coisa mais fofa do mundo. Ai, ai. Mas... Aí, gente, agora pense naquele amigo que tem essa amizade com você, que é recíproco com o seu sentimento por ele. Que te dá essa energia, essa vontade de viver, de curtir, de estar sempre com ele. Vamos rezar a Ave Maria para que nossa mãezinha humilhe ele. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Gente, eu vou fazer só uma observação. Às vezes eu olho muito para um lado, é porque eu tô vendo a nossa live, não tô aqui para ler os comentários de vocês, para tentar acompanhar, tá? No outro telefone. Então, tudo certo. Acontece, é isso. Quem sabe faz ao vivo. E falando de reciprocidade, né? Você falou daquele amigo que tá ali em todas as horas e tal. A gente sempre tem uma pessoa que a gente fala assim, nossa, sabe aquele momento de crise que a gente tá passando, assim, que a gente não tá se dando bem com ninguém e tal, mas a gente sempre pensa em uma pessoa que a gente fala, se eu contar pra essa pessoa, ela vai entender o que eu tô passando. Aquele amigo que compreende a gente, né, que compreende a gente como um todo, que às vezes que tá ali pra te dar uma palavra de apoio, que tá ali pra te acalmar em momentos de que a gente às vezes sai, né, do nosso pensamento, assim, e aquele amigo que entende também nos momentos em que a gente não tá bem, né, que sabe respeitar os nossos momentos, que sabe respeitar as coisas que a gente pensa, as nossas crenças. Amigos podem pensar diferente, né, desde que exista respeito entre os dois, entre as opiniões. Acho que isso é, tipo assim, essencial numa relação de amizade, né? O respeito, a compreensão que as pessoas têm com a vida, né? Um do outro. Porque as pessoas têm vidas diferentes. As pessoas já passaram por coisas diferentes, né? Cada um aqui tem experiências diferentes de vida. E isso faz com que as pessoas tenham visões diferentes sobre o mundo, sobre a vida. Ter um amigo que compreende você nesse todo é muito reconfortante, né? É saber que a pessoa não vai te julgar só por aquele momento. Ela vai entender você como um ser humano, né? Que é complexo, que é cheio de defeitos e cheio de qualidades, né? Então, muito gostoso pensar nesse amigo que nos respeita e que nos entende também. Pode falar aí. Ai, ai. E esse amigo é amigo compreensivo, né? Que vai te ouvir, não importa o que aconteça. Querendo ou não, a gente tem sempre aquela pessoa que é nosso potinho de, como a Larissa falou, potinho de segredo, é pessoa confidente, é com quem você fala que vem na telha, gente. E ainda mais quando a gente tá triste, briga com alguém, passa um momento difícil. Chega assim, ah, vamos conversar. Eu tenho uma amiga minha, que é muito engraçada, nossa senhora. Ela crismou em 2017, eu tentei que isso dela, né, Clara? Aí, a gente se encontra aleatoriamente, muito aleatoriamente. Aí, ela tá triste, ela fala assim, Guilherme, ela me grita. Adoro contar a história, gente. Vamos caminhar no parque, vamos conversar. Só pra, tipo assim, pra contar a vida dela, que ela foi pra algum lugar, conheceu um boy, ficou triste. Aí ela quer medicina, ela é doida, gente. Vocês querem medicina? Boa sorte, meus amores. Nossa, medicina é muito difícil. Mas aí ela sofre muito por causa disso. Eu falo, calma, vai dar certo. Eu sou uma pessoa muito calma. Quando vocês me encontram, eu tô paciente. Só quando me tiram do sério, eu saio, eu fico muito bravo, mas tirando isso, eu sou uma pessoa muito paciente. Pra mim tudo vai dar certo. Positivismo até o fim. Eu acho que isso foi a gosta de comentar comigo. Eu falo, filha, vai dar certo. Calma que vai dar bom. E pensando nesses amigos, né? Que a gente tem essa compreensão deles com a gente, da gente com eles. Vamos rezar uma Ave Maria para que mais ilumine ele também. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita suas vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Aí, esse amigo que te compreende, e não é pessoa de confiança, né? Aquele tipo assim, eu vou dar um exemplo esdrúxulo. Eu matei uma pessoa, vou contar pra ele. Nossa, matei uma pessoa. Meu Deus, o que eu faço? Que pesado. Eu peguei pesado, né? Mas, tipo assim, é aquela pessoa que você faz a maior cagada da vida. Não é vocês falam que você faz cagada? Gente, não existe. Todo mundo faz. Não. Não façam cagada desse tamanho, gente, pelo amor de Deus. É, não façam, pelo amor de Deus. Mas, tipo assim, você fez uma coisa que você não devia ter feito, brigou com alguém, não devia ter brigado, você vai ter aquela pessoa que você confia. Fala, nós, esse é porreta. Eu vou contar pra ele, porque ele não vai contar pra ninguém. Eu vou desabafar, eu vou conseguir, ele vai me ajudar de algum jeito. Porque vai fazendo um linkzinho, né? Aquele amigo que te protege, que cuida, você fala assim, e aí, irmão, pra que você fez isso? Mas vai te entender. E tem pessoas que a gente confia a alma. Eu tenho muitos amigos que eu, tipo assim, eu confio a minha vida a eles, porque eles eu sei que me protege, vai cuidar de mim e que vai estar comigo, não importa o que aconteça. Não é possível, pode ser o mundo acabar. Aquelas pessoas vão estar comigo porque deve é. Porque a vida da gente é cheia de altos e baixos. A gente tá lá em cima, do nada, gente, o mundo capota. Aí você tá lá embaixo de novo, aí você tá lá em cima de novo e vai aquele negócio, né? E tem pessoas que vai nesse meio, vai, volta, vai, volta, vai, volta, vai, volta, some. Mas os amigos que você confia, ele vai estar sempre ali. Confidente, pronto pra te ouvir, pronto pra te ajudar de algum jeito. Nem que seja te dando uma água, açúcar, te dando um abraço. Mas ele tem essa confiança. E eu tenho certeza que se tem alguém assim, essa pessoa vê isso em você. E você também é confiante para ela, que ela pode te contar, que ela pode te falar. Que vai dar tudo certo. Tá cá? Eu acho que essa confiança, ela... É muito engraçado, enquanto eu tava falando, eu tava aqui viajando, porque eu tenho uma amiga que ela brinca muito assim comigo. Cacá, fala, se você falar que você vai, a minha mãe deixa eu ir. Então, por favor, vai comigo. A minha mãe confia em você. Aí ela vira, não, eu também confio, mas é que minha mãe confia muito mais. Aí eu tava pensando assim, que esse negócio de confiança é muito dessa intimidade, né, que a gente desenvolve com as pessoas, porque são tantas coisas que a gente passa que a gente acaba entendendo que essa pessoa vai estar do nosso lado pro que der e vier. Pro que der e vier, seja a batalha que for, a pessoa... ela vai estar ali do nosso lado, a gente sabe que se a gente tropeçar, ela vai ser a primeira pessoa a estender a mão para ajudar a gente a levantar, né? Então, acho que, assim, a amizade para mim é de outra vida, gente. É assim, uma coisa, sabe? De outro mundo. Explode a caixinha, assim, da cabeça, de tão incrível que é pensar sobre a amizade. Sim, sim. E pensar nos amigos, né? Que a gente confia, que a mãe confia mais que a gente. Gente, confiem nos instintos também dos pais, tá bom? É sério, assim. Funciona. Às vezes parece bobagem, mas é verdade. Quando os nossos pais ou as pessoas da nossa família têm um pé atrás com alguém, a gente já pode ficar meio assim, será que aconteceu? Claro, ninguém é dono da verdade, ninguém é dono do mundo. Mas é sempre bom escutar as pessoas que a gente... sabe que as pessoas só querem o nosso bem, né? Que elas nos amam demais. Que 99,999% das vezes estão corretos. Vocês vão ver isso daqui uns anos. Hoje, o pai fala, fica, não, aquele cara é 10. Nossas, meu amigão. Fica vendo. Chega dos 20 pra cima, depois vocês me falam. Como é que é? O que acontece? E então, vamos pode ir, cara, pode ir. Pedir, então, por esses amigos que a gente tanto confia,
né, que eles estejam cada vez mais presentes na nossa vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. É, e aí também, né, tudo está relacionado, né? Para a gente desenvolver essa confiança, né? Essa confiança, a reciprocidade, a intimidade, é, tudo está relacionado ao quanto você compartilha da sua vida com as outras pessoas, né? É, e não só no sentido de compartilhar, de encontrar, né? Mas no sentido da gente se abrir para as nossas amizades, no sentido da gente se permitir viver juntos, né? Aí, claro, entram os momentos, né, de vida compartilhados, os risos, os choros, os abraços, é, as festas, tudo, né? As missas, os encontros de jovens, eu acho que aí entra tudo. O compartilhar momentos, o compartilhar a vida com as outras pessoas. É, isso é viver uma amizade, né? Se a gente não tem um relacionamento com outra pessoa, como é que a gente vai ser amigo? Acho que não tem como, né? Então, quanto mais a gente se permite compartilhar da vida, acho que mais a gente vai fortalecendo e a gente vai criando esses laços de amizade. Então, eu tenho certeza que todo mundo tem aquele amigo, aquela amiga, que, tipo assim, se a gente for fazer uma linha do tempo, essa pessoa já compartilhou de tudo quanto é coisa na nossa vida junto com a gente, né? É, de altos e baixos, momentos incríveis, momentos terríveis, que a gente só queria sumir, a pessoa também falou, vamos subir junto então. Ou então que a gente estava celebrando, a pessoa falou, vamos celebrar junto então. Né? Acho que compartilhar e se doar, né? É uma via de mão dupla ali. É quando a gente pensa em momentos que a gente já viveu e em momentos em que as pessoas se fizeram presentes, eu acho que essas coisas se tornam mais especiais, né? Quando a gente faz, por exemplo, uma festa de aniversário e a gente escolhe os nossos convidados, a gente escolhe as pessoas que a gente quer que tá ali presente celebrando a nossa vida, né? O tanto que isso é significativo. Eu amo aniversários, eu amo fazer aniversário, eu amo ir no aniversário das pessoas, porque para mim é uma representatividade muito grande de uma celebração da vida, de compartilhar aquele momento que é especial para a pessoa, que ela está celebrando ali uma vitória, um ciclo de vida cumprido, e que a pessoa me escolheu para estar ali junto, sabe? Então, eu dou muito valor a esses momentos em que as pessoas compartilham comigo, né? E assim, acho que isso é válido, isso que eu tô falando, assim, que eu gostaria que as pessoas também tivessem essa visão, né? Sobre a importância dos pequenos momentos, sobre a importância das pequenas coisas que as pessoas compartilham com a gente. Eu não sei se vocês também têm essa visão. Mas eu penso muito sobre isso e eu fico muito feliz quando eu vejo que as pessoas gostam de compartilhar as coisas, sabe? E a Cacá tava falando, vou falar um pouquinho, a Cacá tava falando e a gente vai lembrando, né? Isso de compartilhar os momentos, de estar junto em muitos momentos, e às vezes acaba que acontece também um pouco do contrário, você não passa muitos momentos com a pessoa, mas os momentos que você passa são tão significativos que aquilo deixa marcas tão profundas e, assim, faz uma diferença tão grande. Enquanto ela tava falando, eu também sou das histórias. Eu tava lembrando de uma... Eu já considero ela minha amiga. E a gente se conheceu... eu falo que ela é minha amiga do banheiro. Nossa, a gente se conheceu... No, gente, era uma festa de formatura.
E aí eu fui ao banheiro e ela tava lá com um grupinho de amigas dela e ela tava conversando sobre o namorado, que não sei o que, e ela não tava bem. E aí eu fui lá, né, conversar com ela, porque eu também converso pouco. E aí a gente conversou e tudo mais. A gente trocou Instagram e ela não mora aqui, ela mora fora. E aí foi nosso contato. Aí beleza, né, o tempo passou e a gente sempre acompanhando no Instagram, melhores amigos do Instagram, né, que é pra você não mandar pra todo mundo. E aí chegou meu aniversário. E ela viu que era meu aniversário, gente, ela me mandou um textão no WhatsApp. Aí isso a gente já... Ah, não, mentira, a gente se encontrou nessa festa. Aí depois a gente se encontrou em uma outra festa. E, tipo, ela mora em Campinas, eu moro aqui. A gente foi se encontrar numa festa em Uberaba. Me deixou surdo, observação. Encontrar, a gente ficou assim... Ah! E aí, tipo, assim, a gente tem que se encontrar aqui, que não sei o quê. Foram umas duas vezes que a gente se encontrou. E aí chegou meu aniversário. Aí, não, na verdade, meu aniversário foi antes. Ah, enfim, não importa quando foi o evento. Mas a gente se encontrou na festa do banheiro, né? E aí ela me mandou um textão no meu aniversário falando que... Tipo assim, me desejando os parabéns, né? Que a Gá falou da celebração da vida, me desejando os parabéns, felicidades. E aí ela falou que aquele momento que a gente, onde a gente se conheceu foi um momento muito significativo para ela, porque ela realmente estava em um momento não muito legal da vida dela e foi realmente, assim, um desabafo, sabe? Ela falou que as coisas que eu falei para ela pareciam que Deus tinha me colocado lá para conversar com ela, sabe? E foi uma coisa realmente, assim, muito aleatória, gente. Nunca que eu ia imaginar. Isso aqui ficou doido, porque a gente sumiu. Na minha cabeça, tinha sido uns 5 minutos. Foi 2 horas. Ah, mentira. Cada história ele conta uma vez. Era meia hora, depois não, foi uma hora. Meia hora não foi nem que na China. Não, não foi nunca. Ela sumiu, ó. Tempão. E não é que ela sonhou no banheiro. É. Mas, assim, voltando a esse negócio do momento. Que foi um momento, assim, apesar de terem sido... Foi, tipo, um momento, mas foi tão significativo... E ela me mandou uma mensagem com tanto carinho que eu consegui realmente sentir o quanto aquilo foi importante, sabe? E pra mim também, até hoje a gente conversa e, tipo, a gente sempre que... Aí foi aniversário dela esses dias, a gente sempre que, apesar de não conviver muito, tá sempre ali num momento que foi muito bom e nos próximos que virão. Acho que isso é uma coisa legal também da gente observar. São coisas pequenas que acontecem na nossa vida e que podem marcar por muito tempo. E esse compartilhar momento é muito engraçado. Agora que a foto celebrar a vida, toda celebração, só de quem tá perto, né? Eu e a Tamiri, a gente tá com 5 anos juntos já, né? Então a gente pensa em casar, é meio óbvio. Aí você vai fazer aquela listinha de casamento, né? Aí com quem ela vai... Gente, a listinha dos 6, Jesus, não importa. Aí a gente vai fazendo, vai, no nosso caso, a gente compartilha as crianças com nossas famílias, lógico. Mas tem famílias que estão na nossa vida, que são a família dos nossos amigos. A gente compartilha muitos momentos com eles. Sim. E essas famílias que eu considero a minha família, que é todo mundo e tia. Então, a gente quer compartilhar esses momentos com todo mundo. Aí a listinha, eu gosto de compartilhar muitas coisas, né? Mas os mais chegados, as famílias mais próximas, deu 300 pessoas. Os próximos, os íntimos. É porque tem algumas casas que é todo mundo, né? Na KK, eles são 5. Agora são 8, né? Agora são 8. Ser 8, não. São 6. Daqui um dia vira 8. É. Aí, lá no Nicolas é 4. E assim vai. Em todas as casas que a gente vai indo. Porque a gente vive. Gente, nós somos amigos. Não só os meus da igreja, mas os meus amigos, assim, que estão comigo até hoje, que vêm na minha caminhada. A gente vive com a família deles. É aquele que você chega na casa da pessoa, você abre a geladeira. Senta no sofá e põe a perna pra cima. É esse tipo de amigo. Se não for pra ser assim, não tem graça. E compartilha tudo. Então, acaba que a família deles e a nossa família compartilha muito momento. E nós compartilhamos muito momento da nossa vida com eles. Então, tem essa energia de compartilhar os momentos com, não só com os amigos, mas com a família deles. Eu sei que vocês vão ter gente assim, que é muito carne e unha desde de gurizinho. Vocês repetem tudo novo? Mas... Pensando nesses momentos, pra cá, vamos... mais alguma coisa?
Não, vamos rezar uma Ave Maria, acho que é, pra, tanto para agradecer, né, quanto para pedir por essas pessoas que já compartilharam e que ainda tem muito o que compartilhar da vida com a gente, né? Então, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Aí, gente, esse amigo compartilha um momento, ele vai estar muito bem na sua vida, né? Essa pessoa é sincera? Tipo assim, o menino se arruma. Ah, eu vou numa festa, né? Aí é uma coisa que os meninos gostam muito de falar, né? Que o homem gosta de usar roupa de time. Aí você vai num rolezão com um amigo, um rolezinho legalzinho. Aí sua amiga aparece com a camisetinha de time, a bermudinha e o chinelinho. Aí você vira pra ele, tá bom não, hein? É com aquela amiga que põe uma roupa. Tipo assim, a blusa listrada e o short xadrez. É, nossa! Aí é pior que bater de carroça. Aí essa amiga fala, amiga, eu sou uma pessoa muito sincera. Se o treino tá bom, gente, eu falo. Eu falo. E se a pessoa fez desculpa a palavra, merda, eu falo também, ou! Não é assim não, irmão. Porque a pessoa sincera, ela vai te dar todos os toques possíveis. Tanto nas coisas básicas, quanto na coisa, naquele negócio mais grave possível. Você fez assim. Olha, que precisa. Por que que você fez isso? Você não faz isso. As coisas não é coisa que se faz. E a sinceridade é muito importante. Um amigo que é de verdade, ele vai falar pra você. Não importa o momento, ele vai falar assim. Ou. Oh, tá legal. É aquela pessoa. Tem uma das catequistas. Gente, aconteceu uma história muito engraçada com ela. Vou contar outra história. O cara das histórias, vai lá. O namorado dela tava no shopping. O namorado da amiga dela, da prima dela, no caso, tava no shopping. Ela tá ouvindo a gente agora nesse momento. Tá onde? Eu vou usar vocês de exemplo. Tentando adivinhar quem quer. O namorado da prima dela tava no shopping com outra menina. Né? De casalzinho, dando beijo e tal. E a prima dela em casa estudando. Ela na época vestibulando, eu acho. Aí essa menina chegou assim, o namorado da prima dela falou, você vai contar ou eu conto? Aquela sinceridade ao extremo, porque ela se preocupou com a prima dela, que tava ganhando uns par de chifres na testa, e sendo, assim, quebrou a confiança da pessoa com ela, né? O namorado faz isso. A sinceridade que ela deu é tão grande, que ela chegou nele e falou. E se ela não falasse, ela iria falar. Tipo assim, ou, tá errado. Seu namorado tá com outra lá, ó. Não tá certo. E o amigo sincero é isso. E não só isso. Tem vários exemplos e outras coisas. Que seu amigo sincero, vocês que estão ouvindo, vocês vão saber quem que é essa pessoa. Essa pessoa sincera, ela é inconfundível. Ela é inconfundível. Gente, a pessoa que é sincera ao extremo, ela é inconfundível. Ela fala o que dá na telha e fala. E assim, né, Gui, acho que o mais legal da gente pensar nessa questão da sinceridade é que o nosso amigo, ele se importa tanto, ele quer tanto o nosso bem, que ele não vai deixar a gente se perder, né, no caso. E essa sinceridade eu acho que vem muito nesse sentido, porque quem nunca teve uma atitude que, por impulso, e que ali naquela hora achou que estava certo, achou que a outra pessoa numa outra discussão estava errada, e aí vem aquele amigo e fala assim, olha, eu acho que você precisa olhar isso com outros olhos, né? Eu não acho que o que você fez foi correto. Acho que você poderia ter tido mais empatia, acho que você poderia ter sido mais paciente, acho que você poderia ter sido mais compreensiva com a outra pessoa, né? E eu acho que a sinceridade e a honestidade tá nisso, né? A pessoa, ela quer tanto que a gente seja uma pessoa melhor, que ela quer contribuir para esse nosso crescimento, quer contribuir para essa nossa mudança, né? Então, acho que
é aquele amigo que vai puxar a orelha quando precisar, é aquele amigo que vai nos afirmar quando achar que a gente está certo, que entende que a gente não é perfeito e que a gente vê que esse puxão de orelha é cheio de muito amor e carinho, né? Não é um puxão de orelha para falar assim, não, você é realmente uma pessoa horrível, olha o que você fez. Não, é tipo assim, eu sei que você pode ser uma pessoa melhor, né? Vamos mudar isso aí, olha só, eu tô aqui com você para isso. Então, eu vejo muita sinceridade, tipo, nesse sentido, sabe? Eu acho muito legal. Sim, sim. E pensando nos amigos sinceros, o Ave Maria para nossa mãezinha iluminar-nos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita suas vozes entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. É, e falando sobre essa questão de amigo que é sincero, né? Tem os dois lados. Tem um momento que ele é sincero para puxar o nosso orelha, e tem um momento que é sincero para falar assim, cara, você tá fazendo isso muito bem, vai lá, né, tipo assim, que te apoia, que tá junto com você nos seus projetos, que você sabe que não te desanima, sabe? Você fala assim, nossa, eu tive uma ideia, eu queria fazer isso, isso e isso, e a pessoa fala assim, não, vai lá mesmo, sabe? Faz, eu tô aqui porque você precisar, se precisar de ideia, eu tô lá, se for pra cimentar uma casa, eu tô junto, se for pra pôr telha, eu também tô. Sabe? Aquele amigo que te apoia e que tá com você em todos os momentos, que topa de tudo, sabe? É, eu acho que é muito legal a gente ter essa pessoa que é companheira, que não deixa a gente desistir também, às vezes, né? Quando a gente começa os nossos projetos e tal, e aí tem alguma coisa que tá dando errado, e a pessoa fala assim, não, que isso, você vai passar por isso. É, que a gente pode fazer para vencer isso junto, né? Eu acho que é muito, muito legal ter esse apoio, né? Sentir que a gente é apoiada por alguém, tanto amigo quanto família. Acho que isso conforta a gente e deixa a gente com o coração quentinho, né? É uma das coisas mais importantes da amizade, né? Ter essa admiração e esse apoio. Aquele amigo que fala assim, oh, eu vou fazer isso. Você tá comigo? Tô, vambora, igual que a folha, cimentar a parede, pôr a teia no teto, tudo, gente. É no rolê que você não gosta, então, ah, vou, você, vambora, você gosta, tamo junto. E é muito isso, é muito ter esse apoio. E apoiar, né, vocês vão vendo que vai caminhando, o amigo que fala que ele é real, ele vai te apoiar, é um amigo que é sincero, tem intimidade. E para isso, vamos rezar mais um Ave Maria para esse amigo. Ave Maria. Cheia de graça, tu conheces. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Gente, e para finalizar a décima rosa, né? Para mim, é a rosa mais bonita delas, né? Que são os amigos pela fé. São aqueles amigos que eles fazem todos os nove rosas para trás e mais um pouco. São pessoas, gente, que tem uma luz, uma energia tão grande que esse amigo é o amigo que te leva pro bom, o lado bom da vida, assim, vamos dizer, né? É que você vive vários momentos. Gente, eu falo uma coisa. Amigos de escola, de faculdade, vem e vão. As amizades são feitas na igreja, são amizades que nunca vão sumir da sua vida. São as pessoas que você vai carregar e que você vai levar para o resto da vida. Eu vejo isso muito em alguns pais dos nossos amigos, que se conheceram lá atrás, lá no santuário, muitos anos atrás, e que até hoje fazem coisas juntos, tão, não na pandemia, mas eles fazem de tudo junto. Eles marcam viagens, eles marcam churrasco, marcam a noite do vinho e outras coisas. Eu acho isso muito legal, porque são pessoas que conheceram dentro da igreja. E nós estamos seguindo o mesmo caminho. Porque nós que nos conhecemos dentro da igreja,
vivemos muito essa energia. Nós temos aquela questão de compartilhar os momentos, de estar junto, a intimidade de chegar e falar, de ter aquela pessoa que preocupa com todo mundo. Ou, você tá bem? Se você tá, chega em algum lugar, tá meio cabisbaixo, tá triste, vai ter aquela pessoa que vai chegar, e aí, velho? O que aconteceu? O que foi? E tudo mais. E, gente, preservem. Vocês que estão até pros catequistas mais novos, essa turma, acho que eu nunca vi um grupo tão bonito como o nosso. Que faz as coisas junto, tá um pelo outro, que participa, que vira essa união. Então, para finalizar, meus amigos, pela fé, vão estar sempre com vocês. Preservem essa amizade. E vocês que estão começando essa vida na igreja, fiquem, perseverem. Acho que é essa a palavra, a perseverança. Continuem, porque vocês vão ter amigos assim que vão te fazer viver cada momento especial. Você vai lembrar, você vai arrepiar, vai querer chorar, mas são amizades puras e verdadeiras, que te levam para qualquer caminho, sempre para um lado do bem. São aquelas amizades que nunca vai te levar para o mau caminho. Elas vão sempre fazer o máximo para levar você para o melhor caminho e viver bem a vida em Cristo, os mandamentos de Deus. E esse amor de Cristo que vem no Segundo Testamento, que é a linguagem do amor, você tem que pregar o amor para as pessoas. E os amigos vão te dar um pouquinho do amor deles, você vai dar um pouquinho para eles, e o amor vai espalhando e vai aquela energia. Vocês vão entender, vem com a gente ano que vem, no começo não, vai entender que eu estou falando dessa energia, fluir e sair e mostrar para todo mundo como é bom essas amizades, tá bom? E Gui, assim, eu sei que a gente já está estourando o tempo. Sim. Mas acho que é muito importante a gente falar também que a gente tem que ser o amigo que traz as outras pessoas, né? Se a gente escolheu estar aqui dentro da igreja, se a gente escolheu compartilhar dessa fé, e se a gente acredita que isso faz bem, é nosso papel também trazer outras pessoas para dentro, né? Se a gente entende que isso faz bem, a gente só quer o bem para os nossos amigos. Então, por que não ser a pessoa que traz eles para dentro, né? Que fala, não, vamos comigo na missa, vamos comigo no encontro, vamos comigo fazer a crisma, sabe? E ser essa pessoa que também acolhe e que quer compartilhar da fé com as outras pessoas. Acho que é importante a gente lembrar disso. Muito importante, então, vamos rezar a nossa última Ave Maria. Por esses amigos que a gente compartilha a fé e por esses amigos que a gente quer compartilhar a nossa fé para eles também, né? Ave Maria. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que bom, gente, agora, depois de ter feito essa atividade proposta pela gente, a gente vai falar um pouco sobre gratidão. E é uma coisa muito importante para todo mundo e para a vida em sociedade, como pessoa, enfim. E eu vou explicar um pouquinho mais sobre isso agora. Bom, se a gente for olhar o significado do dicionário, gratidão é reconhecimento de benefício recebido. Então, é realmente um agradecimento. Mas, em minha opinião, eu acho que a gratidão não é só isso, sabe? Ela é muito mais do que isso. A gratidão é uma mistura de sentimentos. E que realmente me faz, pelo menos, ser grato pelas coisas ou por alguém. E tem estudos que mostram, inclusive, eu vi hoje, estudos que mostram que a gratidão está totalmente ligada e ela tem um impacto muito grande na nossa saúde, tanto física quanto mental. Então, a gente consegue perceber que ser grato é realmente uma coisa muito importante para a gente. E quando a gente fala, e quando a gente é grato por alguém, a gente consegue fazer essa pessoa ser muito mais feliz, a gente leva um pouco mais de felicidade para essa pessoa, e a gente consegue trazer essa felicidade para a gente também. Porque, pelo menos comigo, quando eu sou grato por alguma coisa ou por alguém, eu realmente fico muito feliz. É um sentimento muito
muito bom, não sei nem explicar, realmente não sei o que falar, apenas sentir. E a gente tem que aprender a perceber que a gratidão não é só por pessoas, gratidão, a gente pode ter gratidão exatamente por tudo na nossa vida. Então eu sempre gosto de tirar uma parte do meu dia para agradecer por tudo. Tudo que eu sou grato, eu agradeço. Eu rezo e resolvo separar aquela parte do meu dia só para isso. E eu me sinto tão bem, é uma coisa tão uma sensação tão gostosa, sabe? Eu realmente gosto muito disso. E a gente tem que realmente aprender a perceber essas gratidões que estão na nossa vida. Porque, às vezes, uma coisinha pequena que parece desnecessária, assim, a gente deixa pro lado, não agradece nem nada, pode ser um motivo de gratidão muito grande pra gente. Então, a gente tem que aprender a perceber isso pra gente poder ser mais grato. E, bom, existem diversas formas de ser grato, de demonstrar essa gratidão. E vocês acabaram de fazer uma delas, que é rezando por outras pessoas. Então, quando a gente... Enquanto o Guilherme e a Cacá estavam falando para vocês pensarem em alguém e rezar uma Maria para essa pessoa, vocês estão fazendo um grande e, na minha opinião, acho que o maior ato de gratidão que existe. A Cacá falou um pouco mais sobre rezar para as pessoas. Sim, para mim, rezar por alguém, quando alguém pede para a gente rezar, né, pela pessoa, é como se estivesse colocando a vida da pessoa na nossa mão, né? Tipo assim, cuida. Né, é uma demonstração de amor, né, e aí nessa demonstração de amor também tá muito envolvida essa questão da gratidão, porque quando a gente tira um tempinho da nossa vida para pedir para que Deus abençoe aquela pessoa, é um sinônimo de amor, assim, imenso, né, se a gente acredita que Deus é o Todo-Poderoso e pode tudo e sabe de tudo e ama a gente incondicionalmente, imagina a gente pedir para alguém que ama incondicionalmente dar tudo ali e proteger aquela pessoa, sabe? Eu acho que rezar por alguém é sinônimo de amor, é sinônimo de gratidão, igual o Daniel falou. É muito difícil colocar em palavras isso, né, Dani? É muito difícil expressar todo esse sentimento que tem dentro da gente. Então, por isso que, às vezes, rezar é a forma mais pura e sincera que a gente tem de agradecer por alguma coisa, né? Eu até estava comentando com os meninos uma vez, o João Virgílio fez um favor para mim e eu mandei um chocolate para ele, né? Mas isso não foi nada perto do que eu poderia ter feito rezando pela vida dele, né? Pedindo pra Nossa, tava gostoso o chocolate. pedindo para que Deus abençoe e proteja ele sempre. Então, é isso, né? Acho que a oração e a gratidão, elas estão ali, ó, caminhando juntinho. E, bom, eu queria propor uma coisa para vocês. Depois, na hora que a live acabar, para vocês realmente terem esse costume de agradecer, geralmente, por coisinhas pequenas que seja, mas se a gente deve agradecer, eu queria que vocês, depois da live, anotassem 5 coisas que vocês são gratos agora, mas não é só de grato de agradecimento, é realmente esse sentimento que eu falei, vocês são realmente gratos por aquilo. E separem um momento do seu dia, ou hoje ainda, ou amanhã, e rezem por essas 5 coisas que vocês anotaram. Eu tenho certeza que vocês vão ser muito mais felizes depois. Eu espero que vocês sintam também, porque pelo menos quando eu faço isso, eu fico muito mais leve, assim, fico muito mais tranquilo. É uma calma muito grande que vem em mim, assim. Então, espero que vocês façam isso. E agora, né? É eu agora? É eu. Falando de gratidão, falando de amigos pela fé. Nossa, cada um que foi falando, acho que eu fui lembrando de uma pessoa. Principalmente da minha irmã ali também. Essa pessoa aqui atrás é minha irmã, quando não, ela tinha 15 anos, isso há muito tempo atrás, porque ela é velha. E eu tenho muitos amigos, tipo, família também, eu sou muito amigo da minha família também. Mas tem uma pessoa que eu conheci na igreja, que eu tenho não só gratidão, mas eu acho que
Deus me colocou essa pessoa na minha vida e falou assim, ó, essa pessoa vai não te ensinar, mas vai te mostrar que o que que eu sou para você. O que que eu sou, o que que é a parte de Deus como amigo para você. E foi isso que ela fez. Eu conheci essa pessoa, tipo, do nada, a gente fez um grupo de jovens junto, né? Aí a gente resolveu, a gente foi trabalhar junto. E pensa numa pessoa engraçada, velho. Nossa, se ela falar alguma coisa, você fala, mano, você não é doido, que não sei o quê. É desse jeito. Você olha pra ela e você fala assim, doida de tudo. E a gente fez esse trabalho, e nesse trabalho a gente se aproximou muito. E tudo que a nossa amizade foi construindo a partir daquele momento. E eu lembro direitinho que uma coisa que aconteceu, depois eu conto para ela, mas ela ficou sem me responder, a gente precisava fazer uns negócios e precisava fazer rápido. E era uma homenagem para os pais, que nossos pais iam trabalhar lá também, tudo mais. Então a gente precisava fazer uma homenagem para os pais, precisava de uma foto do pai dela, dos pais dela, com a família dela. Aí eu mandei mensagem para ela, falou assim, Raíssa, nossa, eu preciso que você me manda a mensagem para os seus pais, porque eu vou editar, fazer o vídeo bonitinho e tudo mais. E só faltava essa pessoa. Ela me enrolou uma semana. Ela me deixou no vácuo uma semana por causa dessa foto. Véi, eu fiquei tão grilado com ela, tão grilado. Porque só faltava ela, velho. Não tinha mais ninguém. Todo mundo já tinha entregado antes. Eu ficava Raíssa, não sei o quê. Aí ela esqueceu, aí ficou por isso mesmo. Aí um dia antes da gente fazer o negócio, ela me mandou a foto, mas deu tempo. Mas eu fiquei grilado. Mas amizade é isso, né? E tem um poema, mas antes do poema que eu separei aqui, eu queria que vocês... Eu queria que vocês, depois, se puderem ou se quiserem fazer agora também, pegasse seu celular, eu sei que está aí perto, se você estiver assistindo na live com o celular, depois você liga, tá? Não tem importância. Mas eu sei que quando foi falando das rosas, teve um amigo que apareceu aí muitas vezes, não é verdade? Um amigo que está com você em todos os momentos, de todos os jeitos. Eu espero que muitos. Mas existe um especial. E pega esse telefone e liga para essa pessoa agora. Eu vou mostrar para vocês aqui. Eu chamo ela de Ray Ray. A família dela chama todo mundo ela assim. Mas eu vou chamar aqui no meu voz. Vocês estão escutando? Oi, amigo. Oi, amiga, como é que você tá? Tudo bem, você? Você tá ao vivo, tá? Só pra te... Eu tô ao vivo? Tá. Você não tá no banheiro, não, né? Não tô, não. Ah, tá. Menos mal. Você falou isso ao vivo. Falei, mas... É, por isso. Esposa aqui. Amiga, antes de tudo, eu queria ler um poema pra você. O poema chama Amigo, de Alexandre O'Neill. Mal nos conhecemos, inauguramos a palavra amigo. Amigo é um sorriso, de boca a boca, um olhar bem limpo. Uma casa, mesmo modesta, que se oferece. Um coração pronto para pulsar, na nossa mão. Amigo. Amigo é o contrário de inimigo. Amigo é um erro corrigido. Não um erro perseguido, explorado. É a verdade partilhada, praticada. Amigo é solidão derrotada. Amigo é uma grande tarefa. Um trabalho sem fim. Um espaço útil, um tempo fértil. Amigo vai ser e já é uma grande festa. Então, Chuchu, eu queria te ligar assim, expondo você também, mas eu queria te agradecer por estar na minha vida, por ter entrado na minha vida, tipo, tão de repente e mudar dela completamente, porque sua amizade para mim é que nem aquela música que eu sempre falo para você, né? Eu pedi para Deus te gravar na minha mão, mas ele foi muito mais além e te gravou no meu coração. Então, conta comigo sempre.
Eu sei que você está na luta aí, está estudando, desculpa te incomodar, mas eu queria muito te agradecer e tenho certeza que foi Deus que te colocou no meu, na minha vida. E é isso. Eu posso falar também? Pode. Mas, primeiramente, na verdade, gostaria de agradecer por se atrapalhar tudo, mas por essa ligação, porque eu que agradeço mesmo a nossa amizade de verdade. Acaba tanto que é importante pra mim, eu tento se lembrar de todos os dias. E você sabe tanto que faz falta, faz a diferença nos meus dias assim, de rotina, que faz dentro dos meus surtos, que sempre me escuta e tenta me entender, que eu tento lembrar no dia de presente. E eu só tenho a agradecer a Deus mesmo por você sempre nunca me deixe na solidão, que sempre deixe meu coração de festa. E é isso, você fazer parte da minha vida. Eu te agradeço de verdade por essa ligação, estou emocionada. E você também está gravado no meu coração e Deus te permitir aí pro resto da vida. Ah, que fofa. Nem parece que é você. Ah, eu contei pra ele que você me deixou no vácuo uma semana, tá? Ai, que mentira, gente. Isso é o começo da nossa amizade. Agora eu não deixo mais. Só de 12 horas. Não. Bom dia, boa noite. Tô sempre com o João Verdinho, me desculpa. Tá certo. Obrigada, amigo, de verdade, viu? Eu que agradeço. Também te amo. Com Deus, viu? Bom estudo. Deus também, beijo. Bom, continuar até a sua live aí pra você. Tá bom, obrigado. Tchau. Viu, gente? Amizade não precisa de muito. Às vezes o que você mais precisava era falar com um amigo. O que mais precisava é escutar um amigo. Nossa, eu tenho todas as histórias aqui com o Guilherme, com a Cacá, com a Sofia, com o Daniel, das coisas que ele já mostrou que ele é um bom amigo. E todos os amigos que eu conheci, se eu pudesse ligar para todo mundo, eu ficaria aqui até o ano que vem. E é sem brincadeira. Porque... Mesmo nossa, porque a gente fala muito. Né? Isso é verdade. Isso é verdade. Mas outra coisa que eu queria falar é isso, que a amizade, ela é uma coisa que a gente constrói e a gente nem vê. Isso flui da gente, como se fosse uma rosa crescendo mesmo. E a gente vai mostrar para vocês, vai mandar para vocês uma imagenzinha, se puder transmitir aqui rapidinho. É só a imagem, tá? Essa imagem a gente vai botar para vocês, quando a Cacá puder colocar. E mandem para os seus amigos, para lembrar do tanto amor que você tem por eles e que eles têm por você também, tá? Não deixe a amizade de vocês enfraquecer. Se for uma amizade da fé, cultive ela. Faça com que ela seja que nem uma rosa, crescendo no seu coração. Devagarzinho, mas sempre bela, tá bom? E é isso. Não só os amigos da fé, os amigos não só que você tem, aquela pessoa que, às vezes, por um motivo bobo, você considera demais, mas vocês estão sem conversar, manda essa mensagem e faz parte dessa pessoa, falando que o rancor com as outras pessoas é coisa que a gente não deve ter, principalmente com um amigo. Se é um bom amigo, perdoar, o perdão é uma palavra muito bonita, é uma ação muito bonita. Então, perdoe essa pessoa e mande pra ela. Que faz bem. Rancor a gente não carrega. Ele passa, vai embora e tchau. Isso é verdade. De todos os seus amigos, o perdão, se você aprender a perdoar um amigo assim, é uma experiência, sabe? Então, tem um negócio muito legal, uma frase que eu escutei uma vez. É assim, a gente sempre tem que estar junto das pessoas... Viajei. A gente não pode estar junto de pessoas que nos completam. Por quê? Se a gente busca sempre as pessoas que nos completam, a gente vai sempre achar que a gente está incompleto, que a gente não é perfeito, certo? A gente tem que sempre estar com pessoas que não nos completam, mas que nos põem em algo a mais, que nos acrescente, que nos põe para frente.
E um bom amigo é isso, é aquele que te põe para frente, que tá com você no melhor e no pior, e todas aquelas qualidades que a gente falou. Então, levem isso para vocês e mandem essa mensagem pro seu amigo, que vai valer a pena. É isso, gente. Nossa, quase que eu choro ao vivo aqui. Olha que lindo. Vai ficar gravado no YouTube ainda, socorro. Gente, então, a gente vai encerrando o nosso tema da live por aqui, né? Mas ainda não acabou, só um momento, não vou embora, porque a gente ainda vai responder algumas dúvidas. Sim. Mas acho que a principal mensagem que a gente queria passar em relação à amizade era isso, né? Que vocês levem muitas amizades da Crisma, talvez que não tenham sido construídas presencialmente esse ano, mas que tenho certeza que se identificaram, né? Mesmo nos nossos encontros online, vocês tiveram aqueles amigos que... Aquelas pessoas que vocês se identificaram mais, seja catequista, sejam outros crismãos, então... Toda experiência é válida e a gente tem que tirar algum proveito disso, né? Então, que sejam amizades, que são coisas tão incríveis, né? Mudam e que a gente busca sempre para melhor, né? Isso. Eu quero tirar uma dúvida, acho que eu esqueci essa dúvida. Santana, você está me ouvindo, Santana? Sim, peraí. Gente, antes disso, rapidinho, eu só vou me despedir. Beijo, porque eu tenho uma outra reunião agora, eu vou precisar sair. Foi muito bom estar com vocês. Compromissada. Fiquem com Deus. Reunião 9 horas da noite. Tchau, gente. Beijos, fiquem com Deus. Gente, eu acho que essa dúvida é do Santana e de muitos. Ah, que dia que o padre tal vai estar na igreja para eu confessar? Gente, isso é aleatório. Vocês não vão ter que escolher um padre para conversar. Ah, eu tenho mais intimidade com o padre assim e tal. Para começar, o padre Eduardo Santana, que você perguntou, tá com o pé quebrado. Ele não tá podendo fazer muita coisa. Ele tá ficando em casa, ele vai só na missa e volta para casa. Daí, quando vocês forem confessar, ou vai ser o padre Itamar ou o padre Fábio. Não tenham medo de Itamar. O Itamar é gente finíssima. Confessar com ele é muito bom. Sério. Eu tinha medo, eu passei por isso uns 6 anos atrás e foi legal. Então, gente... Vão sem medo de falar qual padre que é. O padre, ele vai estar lá fazendo o papel de Cristo, ouvindo, para tipo, poder perdoar. Então, não é o padre que está lá ouvindo você confessar, e sim Jesus Cristo. Deus está te ouvindo. Tá bom? A confissão não é um julgamento, né, Gui? A confissão é uma coisa que a gente escolheu se confessar, né? A gente quer pedir perdão pelos nossos pecados. Então... Não, ninguém tá ali para julgar, então por isso que a gente nem precisa pensar em quem é a outra pessoa, né? A gente tem que entender Sim. que a pessoa que está ali nos ouvindo, ela está ali na pessoa de Deus, né? Na pessoa de Jesus Cristo. Tá bom, também. Oi? Tem algumas outras perguntas? Aqui, ó. Qual horário termina o retiro e a missa sábado? Bom, primeiro, acho que é importante falar que... É bom que a gente chegue um pouquinho mais cedo pela questão da organização, né, de todo mundo entrar na igreja e tal. Então, o retiro está marcado para começar às 8. Mas a gente sabe acontece uma missa lá no sábado, né, então a gente depende bastante do horário que a missa termina para se iniciar. Então, cheguem ali, tipo, 7h45, 10 para as 8, para a gente já se organizar e ter uma ideia de como que vocês vão ficar lá dentro da igreja. O horário de término está previsto para o retiro terminar às 11h10, e a missa começar às 11h30, certo? E então, vocês não vão praticamente nem sair da igreja, vocês vão continuar ali sentadinhos no lugar que vocês estiveram no retiro, para a gente não causar tumulto, não causar aglomeração, e para que para ocorrer tudo certo. Tá bom, Gi? Se ficou alguma outra dúvida, o horário de término é por volta de uma hora, porque nós temos que considerar que são muitos crismandos, né, para a celebração da luz, tá? Quem tiver mais alguma pergunta, gente, por favor, perguntem para os catequistas de vocês,
mandem lá no Instagram, que também a gente está respondendo. Envia no particular para o catequista. Que massa pergunta. Perguntem. Se vocês estão com dúvida, gente, por favor, não perguntem. Não deixa nada passar, nenhuma dúvida é boba. Talvez a gente vai falar assim, olha, a gente já falou isso milhões de vezes, mas se não prestou atenção, a gente vai repetir. Porque a gente precisa que vocês estejam lá entendendo tudo o que está acontecendo. Ok? Sim. Deem uma olhada nas outras perguntas que já fizeram, tá todas lá no nosso Instagram. Que às vezes você nem se atentou para uma dúvida, né? E aí, a hora que você lê, você fala, nossa, nem tinha pensado nisso. Que bom que me avisaram. Tá bom? Se você não segue o Instagram, arroba Crisma Santuário. Isso, por favor. Tá, sigam a gente. Stories, né? É isso? Ai, Jesus. Essa foi maravilhoso. É isso. Aqui, ó. Tá tudo catequista aqui embaixo, pode, né? Confessar também? Tem que. É bom, viu? Pode, então. Deve. Devemos. Pode, deve. Devemos. Para finalizar, então, não se esqueçam. Ah, pode. Eu não sei como é que tá isso esse ano, mas se precisar de confessar em outras paróquias também pode. Pode. Podem. Tem que pode levar sim. Então, lá, se eu não me engano, lá na paróquia Santa Mônica, eu não sei direito, porque já faz uns meses que eu fui confessar, mas é só ligar uma hora antes e marcar o horário. Ótimo. Tipo, uma hora depois. Se vocês se confessarem em outras paróquias, lembrem de pegar o comprovante de que vocês confessaram, porque para crismar precisa confessar, né? Então, aí vocês levam esse comprovante lá no santuário e fica tudo certo, tá bom? Então, para a gente encerrar a nossa live de hoje, que a gente não passou muito do tempo, tá? É porque a gente começou um pouquinho atrasado. Desculpa. Desculpa. E quando junta eu e a Kaká, às vezes a coisa vai um pouquinho mais além. Nossa, pouquinho? A gente fala demais. Você tá doido. Mas a gente agradece assim imensamente por todos vocês estarem aqui com a gente. E que vocês lembrem do nosso recado final. Mandem mensagem para os amigos de vocês, liguem para os amigos de vocês, agradeçam por ter essas pessoas na vida de vocês. Amigo, tem uma passagem, né, bíblica que fala que, eu vou até lê-la aqui, porque senão eu erro. Um amigo fiel é uma poderosa proteção. Quem o achou, encontrou um tesouro. Nada é comparável a um amigo fiel. O ouro e a prata não merecem ser postos em paralelo com a sinceridade da sua fé, né? E tem uma outra que fala que, assim como é Deus pra gente, também será o nosso amigo, né, que traz Deus. Então, é isso. Deus se manifesta muito nos amigos de vocês e você, como amigo, também é Deus para outras pessoas, né? Então, agradeçam essas pessoas que trazem um pouquinho mais de alegria na vida de vocês. Se você não é bom com palavras para ligar, envia a imagem que a gente vai mandar para vocês e fala muito obrigada. Isso já vai ser uma coisa incrível, né? Já pode mudar o dia de uma pessoa. E é isso. Se você for então, tiozão, manda uma figurinha também. Dá nada, não. Manda. Se tiver vergonha de falar, de ligar, mande áudio. Nossa, Guilherme. Guilherme é o rei dos áudios. Qualquer coisa ele 5 minutos áudio. De áudio. Então, você tem essa emoção, gente, naquele momento. Então, manda áudio. Para a gente finalizar, então, vamos rezar a oração do Santo Anjo, né? Eu só gostaria de agradecer por estar aqui, por vocês terem me deixado participar pelo menos um pouquinho da crisma desse ano. E agradecer também o Guilherme e a Tamires, que já foi, mas que, assim, o tempo todo que eu sempre estive na crisma, eles sempre me deram apoio, mesmo quando eu tava com problema, tipo, eu tenho um trabalho assim, não consigo ir de jeito nenhum. O Dani viu tanto de coisa que eu tinha o ano passado. Mas agradecer sempre a todo mundo que me deu apoio. E que eu choro, vai te amar, Sofia. Vocês. Então, vamos rezar a oração do Santo Anjo. Para esses nossos anjos também, que estão aqui na Terra junto com a gente, né? E para os nossos anjos nos protegerem sempre. Então, Santo Anjo do Senhor, meu zeloso guardador,
Se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me governa, me ilumina. Amém. Estivemos e continuaremos sempre unidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Beijo. Tchau, gente. Um beijo. Gente, prazer. Beijinho, pode beijinho. Pôr a musiquinha de novo? Tchau, tchau. Pode. Peraí, vou pôr. Irmão. Que acontece com razão? É Deus que escolhe quem vai ser. Tchau, gente. Beijo. Até a próxima. Beijo. Até a próxima. Com Deus. Até sábado. Até sábado. Até sábado.